eu, Tubarox, estou com mais um vídeo de Minecraft. Nesse vídeo eu vou pegar mais algumas Enderpearls, porque eu acho que que eu tenho só 5 pérolas, eu acho que não é suficiente, ó, gente. Vou mostrar o meu baú. Eu fiz só 5 lá. Seria legal se tivesse nascido um pintinho. Mas eu tenho 5 olhos do Ender. Eu tenho pó de chamas, mas eu acho que 5 não vai dar. Então eu vou tentar ir no Nether e pegar. Vou pegar só botinha dessa vez. Vou levar o peitoral e o capacete aqui. Escudo, eu tenho escudo ainda? Tá quase quebrando, vou fazer outro. Ferro, madeira é aqui? Não, é aqui. Madeira tem de sobra. Eu venho aqui, vou fazer escudo. Um escudo. Vem aqui, guarda. Vem aqui, guarda o ferro. Precisava de um escudo novo. Daí eu pego uma espada e vou em busca de Enderman. Precisa de comida. Eu vou levar maçã, mas já é suficiente. Vamos. Eu vou em busca de Enderman. Mas eu acho que eu vou em busca do Enderman pela fortaleza mesmo. Pra ver se encontro outra floresta azul sem fazer aquele caminho inteiro com a ponte e tudo. Mas aqui. Não vou por aqui dessa vez. Onde que era o caminho pra chegar na fortaleza? Por cima ou por baixo? Por baixo é pra chegar na... Ui, caí. É pra chegar na floresta azul, que é onde eu quero chegar, mas eu quero tentar ir por cima. Ai. Aqui sobe. Deixa eu quebrar aqui em cima, escorre lava. Eu lembro que eu virava toda vez que tinha lava. Então, se ali eu virar, quer dizer que vai ter lava. É aqui que tem lava, será? Ou eu tirei? Eu acho que eu tirei ela daqui. Mas eu acho que de lá eu não tirei. Comer maçãs. Quanto que a maçã recupera? Recupera bastante. Recuperou 2,5 ou 3,5. Eu não consegui ver. Eu tinha perdido 3 negócios de faminha e meio. Então recuperou 2. Tem aquele baú que eu coloquei ali pra algo for necessário. Aí eu tampei aqui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Eu vou vir aqui por fora. Eu acho que eu já vim aqui, né? Se tem até as... Ai, meu Deus, tem um Wither. Aonde? Ai, meu Deus. Aonde que você surgiu? Bicho do... Ele surgiu do nada, do céu. Ele surgiu do céu, literalmente. Ai, que susto eu levei com aquele piglin. Tem alguma coisa aqui pra cima? Tem explosão. Ai, meu Deus. Tô com medo de descer. Eu quero recuperar mais um pouco da vida antes de descer. Tô ali. Vou seguir reto. Sai de mim. Esqueleto Wither. Ai, não tem nada. Nossa, esse lugar é novo, eu acho. Eu vou desviar de tudo, não quero briga. Hoje eu tô da paz. Não. Nossa. Eu caí de um lugarzinho assim e morri. Oxi. Eu ia pela última vez na fortaleza, daí eu vou seguir aquele caminho na floresta azul mesmo. Que difícil. Eu não sei como, ele só me deu um tapa. E eu caí e morri. Tapa, caí e morri. Deixa eu ver agora.
Eu vou tentar ir caminhando pra não perder tanta fome assim. Eu só tenho 5 maçãs. E eu vim com 7. Vou quebrar. Ó. E se eu topar? Ah, não tem mais lava daí. Não, gente. Como que eu nunca tinha feito isso antes? Eu acho que era nessa parede. Ah, aqui, é bem aqui. Que tem a caverna. Eu acho que já fui ali naquela caverna pra buscar quartzo. Não sei. Ai, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu não sei, eu não lembro. Se ia pegar a pepita da frente do Piglin, ele ataca. Ai. É melhor fechar aqui. Tem quartzo aqui e eu nunca peguei. Depois eu pego. Ai, meu Deus, sai daqui. Oh, meu Deus. Entra, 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 entra. Vou recuperar um pouco da vida. Ai. Esse bicho. Eu acho que eu nem preciso mais daquele baú, né? Já que eu já usei tudo. Na verdade, que agora que eu tenho que manter o inventário, eu vou pegar um pouco dessas coisas aqui. Pega isso aqui. Pega. Preciso comer. Come. Vou aproveitar e vou pegar alguns. Bastante quartzo. Mais quartzo. Meu Deus. Tem muito quartzo aqui dentro. Que bom. Ai, vou subir aqui. Gostei de pegar quartzo. Onde que é? Ali. Aqui, vem aqui. Aqui. Abri uma parte da fortaleza. Será que eu vou ou não vou? Eu vou ou não vou? Eu vou, só ver. Vou tentar matar. Aqui, vem pra cima. Jogaram. Ai, eu tô com uma picareta. Um ataca, outro bate. Um ataca, outro. Toma. Ai, meu Deus. Ai, come, come. E correndo voltar lá pra mim, ó. Meu cantinho. Ah, mas é só eu ir ver. Espero não ter nenhum esqueleto Twitter. Ali. Ai, tô com fome. Ai, minha maçã acabou. Não vou continuar lutando sem minha maçã, né? Senão não vou ter nada pra recuperar minha vida. Eu vou abrir esse baú pra ver se tem alguma comida pra mim. Já que acabou a minha. Deixa eu ver. Enderpeel? Perfeito. Vou pra casa. Na verdade, não sei se é suficiente uma Enderpeel, mas vou tentar. E fungo do Nether dá pra comer? Nossa, não sabia. Então, que bom que eu tenho uma Enderpeel. Não vou nem usar ela na mão, senão vai que eu ataco sem querer. Se eu atacar sem querer, eu perco ela. Então, já no próximo vídeo eu já posso tentar ir pro End, né? É melhor eu ter mais, né? Mas se eu ter mais, eu tenho medo de ter mais, que daí eu posso morrer várias vezes, daí eu posso perder minha armadura. Eu não terminei aqui? Que pronto, perfeito. E aquele buraco ali?
Deixa eu primeiro ver se dá pra comer fungo. Ah, não dá, que pena. Onde que tá aquele buraco? Tá aqui. Não. Será que eu já passei? Nossa. Eu já passei. Sem eu saber. Aqui. Será que dá pra fazer uma MLG? Mas não dá, né? Não tem nada. Não pode usar água. No Nether também nem trouxe. Ué, por que quando a gente tá no mundo normal, só de encostar no portal do Nether já vai, ó. Aqui tem que esperar um pouco. Vai aparecer essa tela roxa. E vai. Ah, vou matar esse cara, já que ele tá sozinho aqui. Ui. Ai, cadê minha sala de ferro? Perfeito, matei. Agora eu vou guardar antes que já anoiteça. Por que meus cachorrinhos estão aqui, meu gato? Eu já guardei eles? Eu não tinha guardado eles ainda. Por quê? Coitados. Eu acho que eu já tinha guardado. Não tem nada pra guardar aqui, mas aqui eu tenho. Aqui eu também tenho. Aqui eu também tenho isso daqui, isso daqui. Onde que é ferramentas? Aqui, vou guardar flecha e arco. Aqui em minérios eu vou guardar o quartzo. Ali em cima eu guardo o osso. Em minério, em casa eu guardo carvão. Mas primeiro eu vou levar meus bichinhos pra casa. Coitado. Vem. E vem. Vem com papai. Que vem. Vou fechar a porta que eles já vão vir. Tem que ir na lixeira pra deixar os itens que sobraram. E eu vou tirar isso daqui. Espero que ele já tenha entrado em casa, meus bichos. Ai. Cadê eles? My pets? Por que vocês estão aqui fora? Por que vocês não entram? Entra. Isso. Senta. Vai lá pra cama. Tem que tomar cuidado pra nenhum zumbi entrar aqui dentro, que eu deixei a porta aberta. Senta na cama. Cadê o cachorro? Esqueleto, meu cachorro ficou no lado de fora. E agora? Vou dormir. Ah, eu tenho que chamar meu cachorro. E agora? Ele ficou no lado de fora a noite inteira. Vem aqui, Vem. Vem. Isso, entra. Isso, senta. Finalmente. Eu queria ficar lá com o esqueleto. Só pode. Aqui, lixo. Isso é lixo, isso é lixo, isso é lixo. Ah não, carvão não é lixo, carvão não é lixo. Por que tem linha aqui no lixo? Arco que dá pra eu juntar e criar mais. Flecha, porque tem flecha no lixo. Tem coisa útil no lixo. Não lembro de ter sido eu, não. Acho que não fui eu. Deve ter sido eu do passado. Aqui eu do passado. Aí daí já dá pra pegar esse arco aqui, ó. E vir com esse. Fazer assim, ó. Juntar esse com esse. E aqui um arco melhor. E agora esse com esse. Cria um arco novinho em folha. Agora eu tenho um arco novinho. Aqui eu vou pegar esse daqui, eu vou juntar com um outro escudo. Vai ficar um outro escudo novinho. Nem sei se vai ficar novo. Será que vai ficar novo? Não ficou novo. Não ficou novo, mas não tem problema.
Guarda as flechas. Vem aqui. Guardo isso daqui. Vem aqui. Não, vem aqui. Guardo a armadura. Vem nas comidas. E organizo. Agora eu vou pra casa. Vou guardar o carvão. Eu já coloquei my dog, né? Dentro de casa. Ah, eu vou dar o nome do meu cachorro. Vai ser Dog. Dog. Aqui, ó. Vai ficar aqui, ó. My Dog. Vai. Ah, ele subiu. Cadê? Tá aqui, né? Onde tá meu bigorna? Ah, tá ali. Não, calma. Vou escrever My Dog ou Dog? Só Dog, só Dog. Dog vai ser maiúsculo. Ai, não, já sei. Não dá pra voltar. Esse é assim, ó. Vou escrever em inglês. Não tem conta. My, no espaço. My dog. My dog. Perfeito. Esse é o My Dog. Guardar isso daqui aqui. Agora meu cachorro se chama My Dog. Ó, viu My Dog? A lua. Agora eu preciso também mais etiqueta pra dar nome pro meu. Não tinha mais uma galinha? Acho que tinha, mas vai dar nome para minhas ovelhas, meus cavalos, para meus porcos e pra galinha. Perfeito. Galera. Tá, não vou finalizar o vídeo não. Enganei vocês. Eu vou finalizar o vídeo lá no posto Pillager. Vixe, eu acho que eu nem vou conseguir chegar lá, nem consigo mais correr. Eu vou relembrar de um vídeo aqui pra vocês. Eu não lembro qual vídeo que foi. Eu lembro que foi o vídeo que eu... Calma. Quando chegar no local, eu mostro pra vocês. Aqui, cadê? Aqui... Oi, porco. Tá. Vamos subir aqui. Onde que era? Eu acho que era por aqui. Será que eu já tirei? Eu não lembro. Eu lembro que era por aqui. Era aqui. Esse localzinho aqui. Eu me lembro de um vídeo que eu tava pegando. Procurando, né? O Silix pra abrir meu portal do Nether. Que eu acho que eu fui um Nether nome. Que eu tirei. Foi só no 25º que eu consegui. E foi lá no meio ali, ó. Foi por aqui. Que eu peguei hoje. Que hoje eu assisti esse vídeo. Foi na 25ª tentativa. Veio. Então, galera, esse foi o vídeo. Então, valeu, falou e tchau!